Olá, sejam bem-vindos. Meu nome é Daniela, sou professora de espanhol e hoje vamos aprender alguns dos tempos verbais bem conhecidos dentro da língua espanhola e que causam muitos problemas em provas, concursos e afins. Bom, o que a gente pode ver? Pretérito perfeito composto. Aí vocês vão me perguntar: nossa, prof, complicado, né? Mais ou menos. Então, antes de mais nada, o que é um pretérito perfeito composto? O pretérito, como o próprio nome diz, é um passado. Mas em espanhol temos vários passados. Cada um deles tem uma marca temporal específica, um tempo específico e uma situação específica a ser utilizada. Então, para a gente saber utilizá-los bem e reconhecê-los bem dentro de um texto, para responder alguma questão ou para interpretá-lo corretamente, a gente tem que saber as nuances e as diferenças entre eles. Então, o que aprenderemos na aula de hoje? Que tipo de passado é o pretérito perfeito composto? Em que situações ele é utilizado, quais as formas que ele possui e como são conjugadas essas formas, seus respectivos marcadores temporais, que nesse caso existem, e exemplos de uso, certo? Opa! Vamos para o próximo. Aí, pretérito perfeito composto. Então, primeira coisa, quando utilizamos o verbo em pretérito perfeito composto? Nós utilizamos como estamos falando de um passado que foi recente, ou seja, algo que não terminou ainda, algo que existe, ou um passado que não necessite de uma marca temporal específica, certo? Como um passado recente, prof? Assim, recente como? Por exemplo, eu comi, eu almocei o tempo passou. Estamos, por exemplo, no período da tarde, certo? Então, esse período do almoço, ele já é um passado dentro do período que eu estou. Então, você vai falar assim: ah, então estou falando de passado que ainda não terminou. Isso, é um passado que ainda continua. Por quê? Porque o meu dia ainda não terminou. Então é um passado recente, que aconteceu há pouco tempo. Mas não necessariamente só no mesmo dia. Pode ser uma mesma marca temporal, como por exemplo uma semana, um mês, um ano, se estamos localizados dentro dessa marca temporal. E quando expressamos uma ação do passado que não é determinada, ou seja, eu não preciso de uma marca temporal específica, eu só preciso dizer que isso aconteceu dentro de um passado, certo? Então, vamos ver. Então, vamos observar um seguinte fragmento de texto, certo? Que foi retirado de um jornal e fala sobre a vida de Miguel Cervantes. Então, assim, La rara vida de Miguel de Cervantes. Antes de eu começar a leitura do texto, observem, por gentileza, que temos alguns tempos destacados dentro desse texto. Então, observem, vejam com calma e observem como é feita a leitura e o que ele está dizendo sobre isso. Então, La rara vida de Miguel de Cervantes. Biografías sobre Miguel de Cervantes ha habido unas cuantas, pero ninguna ha rematado con tanta insistencia la clave que desentraña la escrita por Jordi Gracia, Barcelona, 1965, en los últimos 2 años. Tal vez, como en tantas otras disputas entre el escritor y su prole ficticia, el personaje salido del puño y letra cervantino se comió al padre y hemos confundido las partes con el todo. A Cervantes con Don Quijote, aunque uno fuera manco y el otro no, aunque uno fuera loco y el otro no tanto, y la locura de ambos se resume en un exceso de ironía. Muito bem, então estamos falando aí de alguma coisa que aconteceu no passado. Mas se ele dá uma data específica aí, algo que te diz exatamente onde foi esse passado, nesse caso não. Se observarmos bem, não temos nenhuma marca muito específica que está dizendo, olha, aconteceu neste exato momento, certo? Então, o que que a gente vai observar? Quando estamos utilizando o pretérito perfeito composto, ele sempre vai falar de um passado recente ou passado sem marcas temporais, que é este caso. Eu quero narrar que essa situação toda sobre as biografias de Miguel Cervantes aconteceram no passado, mas ele não está especificando exatamente que ano, que mês ou quando foi isso, porque nesse caso não é estritamente necessário, certo? Então passamos para o próximo. Aí. Bom, então o que que a gente vai ver antes de mais nada? Pretérito perfeito composto, como o próprio nome diz, é formado por dois elementos. Por quê? Porque é composto, ou seja, composto. Eu não posso fazer esse tempo verbal com um único verbo, certo? E a gente vai ver como ele funciona e quais são as diferenças. Então, para que exista um verbo em pretérito perfeito composto, tem que ter a seguinte fórmula trabalhando: um verbo haber mais um verbo em particípio, nesse caso regular. O que que é o verbo haber? É o verbo existir, conjugado, mais o particípio regular.
Para cada forma do verbo haber, para cada sujeito, eu vou ter uma conjugação específica. Então, se a gente observar a tabela, para a primeira pessoa, yo he. Para a segunda, tu has. A terceira, lembrando que terceira pessoa sempre eu tenho três elementos embutidos. Ele, ele e usted. Tanto em singular quanto em plural. El ha. Nosotros hemos. Vosotros sabéis. Ellos han. E mais um verbo em particípio regular. Bom, se a conjugação do verbo haver é um pouco complicadinha, a gente pelo menos tem a facilidade que os verbos em particípio passado estão todos na mesma forma para todos os sujeitos, ou seja, ninguém vai perder muito tempo e ficar muito estressado pensando como se conjuga, porque é uma forma única para todos, certo? Então, verbo em particípio é um verbo em passado de algo que aconteceu. Normalmente as fórmulas seguem a mesma regra das conjugações verbais, verbos terminados em ar, ir e ir. Então, com a terminação em ar, eu tenho a terminação ado, cantado. Quando é ner, ir, er, comer, er, ir, vivido, ou seja, ido, certo? Então, essa vai ser a fórmula básica para a construção do pretérito perfeito composto. Ah, mas prof, mas se eu eliminar e deixar só uma forma do verbo haber, teremos um problema técnico muito sério aí. Por quê? O verbo haber te dá a pessoa que está sendo parte dessa ação, porque o particípio, como é uma única forma, ele não te dá pessoa, ele é igual para todos. Muitas vezes, quando estamos estudando os verbos em espanhol, você consegue localizar a que pessoa se refere o verbo pela conjugação que ele está. Às vezes é muito claro, às vezes não tanto, se a gente está falando das terceiras pessoas, que temos mais de um elemento, mas no geral você tem a pessoa que se refere, e nesse caso, não. Ou seja, se eu só usar o tempo verbal em particípio, eu não tenho a pessoa, ou seja, eu não sei quem é o sujeito dessa ação. Certo? Então, eu preciso tomar muito cuidado. Essa fórmula, ela é específica e ela é fechada. Ou seja, ela sempre vai funcionar da mesma forma. Primeiro o verbo haber, mas o verbo em particípio na sequência. Certo? O que eu tenho que lembrar? As formas do particípio, como elas são utilizadas, e a fórmula do verbo haber. Certo? Vamos seguir. Eu sigo para trás, não para frente. Ah! Agora, o que a gente precisa ter muito cuidado? Cuidado, ojo. Bom, se a gente está colocando já a questão dos verbos com os pronomes, ou seja, é obrigatório essa formulação do verbo, eu às vezes tenho casos como os verbos reflexivos. O que são os verbos reflexivos? São verbos que já, na sua construção, possuem um pronome que vai ser utilizado na conjugação. Então, quais são? Por exemplo, o verbo vestir-se. Quando eu conjugo o verbo vestir-se, eu conjugo o verbo e antes desse verbo conjugado, eu vou colocar um pronome que corresponde ao sujeito. Então, yo me visto, tu te vistes, él se viste. Eu não posso eliminar porque isso faz parte do tempo verbal. Tá, mas aí eu tenho um passado com isso, mas esse verbo reflexivo, como é que fica essa fórmula? Bem simples. Ele sempre, essa partícula reflexiva do verbo, ela vai ser sempre estar localizada antes da fórmula do haver mais particípio. Ai, prof, mas eu não posso colocar no meio? Não, você não pode. Por quê? Porque, na verdade, o vestido é como se fosse um verbo dividido em duas partes. Eu não posso quebrar esse tempo verbal, eu não posso incluir nada neste entre-meio, porque se eu fizer isso, vai estar incorreto, certo? Então, o que eu devo fazer? Eu devo tomar muito cuidado e prestar atenção. Se o verbo em infinitivo é reflexivo, vestir-se, vestir-se, ele amar-se, peinar-se, perfumar-se. Se estamos falando desses tempos verbais, certo? E eles são reflexivos quando estão no seu estado infinitivo, eu não posso mudar essa fórmula. Então, nós temos sempre a fórmula correta, certo? De colocar a colocação pronominal antes do verbo conjugado. E nesse caso, como eu já tenho a fórmula do haber mais particípio, eu não posso eliminá-la também. Ou seja, eu não posso cortar esse tempo verbal no meio. Então, o que eu faço? Como no exemplo que eu coloquei aí em vermelho para vocês visualizarem melhor. Então, vestir-se, yo, ou seja, a pessoa que está realizando, me, que é o pronome reflexivo do verbo neste caso, e vestido, certo? Que é a pessoa conjugada em primeira pessoa. El casaco, ele se ha vestido la camisa roja, certo? Então, lembre-se, pronomes reflexivos, eu nunca vou fazer o corte com o pronome no entremeio, certo? Ele sempre vai antes do verbo todo. Como é vestido, haber mais participio é considerado como uma única parte, ou seja, um único verbo funcionando com dois elementos, o pronome vai antes, certo? Vamos seguir. E hoje.
como havíamos visto, o pretérito perfeito composto, além de ser esse passado, ele tem, na verdade, algumas outras marcas que nos ajudam. Além da fórmula que ele é conjugado, você tem alguns marcadores temporais. Aí você me pergunta, para que são marcadores temporais? Marcadores temporais são palavras que se referem a tempo, certo? E elas normalmente aparecem em construções. Claro, quando estamos utilizando esse tempo verbal sem a necessidade de um tempo específico, elas nem vão aparecer. Com certeza, elas vão ser nem mencionadas. Mas nos outros casos, com certeza, quando eu estou colocando ele como um passado recente, elas vão aparecer. Então, quais são essas marcas temporais que podem aparecer neste caso? Por exemplo, oi, ou seja, o dia de hoje. Oi. A hora, ou seja, a hora, agora, neste momento. Esta, tudo que leva esta. Esta manhã, esta tarde, este ano. Por quê? É a referência onde eu estou. Então, eu estou falando esta manhã, eu ainda estou nessa manhã. Se eu estou falando esta tarde, eu ainda estou situada neste dia. Este ano, minha referência ainda é este ano. Este mês, também a mesma coisa. Ou seja, a minha referência este é porque eu ainda estou inclusa neste mês. Se, por exemplo, a gente passa isso para um outro mês, aí a gente já vai utilizar um outro tempo verbal específico para narrar isso, certo? Sempre, todavia, aún. Aí vocês vão me perguntar, prof, como eu posso usar isso? Quando vocês fizerem uma leitura e vocês olharem, verem que tem tempos em passado, qual a sugestão que eu posso dar para vocês? Façam essa leitura, peguem um marcador de texto e separem os tempos verbais por cores diferentes. Por exemplo, estou trabalhando pretérito perfeito composto. Eu marco e marco os marcadores temporais desse verbo também. Para quê? Isso ajuda a associar sempre um tempo verbal aos marcadores específicos existentes, certo? Então é uma forma de você estudar para isso. É necessário que eu lembre esses nomes, professora? São, porque são tempos diferentes, usos diferentes. E não lembrar do nome, neste caso, às vezes pode causar muita confusão, certo? Principalmente se você está trabalhando com questões que você precisa saber distinguir os tempos específicos, os passados específicos. Se você não souber os nomes, acaba complicando um pouco mais para você isso. E aí depois, a chance de errar uma questão ou de responder incorretamente é bem grande. Certo? Então, sempre tentem relacionar os nomes dos verbos com a fórmula que ele é conjugado e com os marcadores temporais quando eles existem. E hoje a prof não está acertando isso nem brincando. Muito bem, então vamos aí. Pretérito perfeito composto. Então vamos treinar um pouquinho que a gente viu? Complete as frases com pretérito perfeito composto. Deem uma pausa de uns 2 minutinhos no vídeo. Leiam a questão com calma, leiam as alternativas e nós já voltamos, ok? Muito bem, voltamos, então vamos ver as frases. Complete as frases com pretérito perfeito composto. Nosotros, para la prueba de español. Bom, pelas alternativas eu estou falando de estudar, né? E yo, una tarta maravillosa, aí eu tenho o verbo comer, não? Então, provavelmente eu estudei alguma coisa e comi alguma coisa, né? Que eu tenho que ver? Que sujeito está na frase? Aí temos nós outros. Então, qual seria a alternativa correta? A, B ou C? E nesse caso seria a alternativa A. Então, nós outros hemos estudiado para la prueba de español. Yo he comido una tarta maravillosa. Muitas vezes nós, quando respondemos questões gramaticais referentes a verbos, temos o sujeito explícito na frase. E algumas vezes não. Então, sempre uma leitura mais apurada e interessante para a gente conseguir olhar com calma quem é o nosso tempo verbal, certo? Quem é o sujeito que está sendo solicitado aí. Tomem muito cuidado com isso, principalmente porque são tempos que nós não temos, digamos, uma estrutura semelhante em português, não utilizamos com tanta frequência, às vezes em espanhol também, certo? Então, passamos para a próxima. Opa! Prof, brincando com o marcador. Ah, mas como não, nem tudo são flores, tá bom, a gente estava vendo partícipes irregulares, que lindo, eles são a mesma fórmula para todos. É, mas aí a gente entra, que parte, nos partícipes irregulares. Ou seja, são aqueles que não vão seguir exatamente aquela fórmula que esperamos quando vimos na regra anterior. Eles são muito usados, prof? São sim. Qual é a fórmula para aprender, estudar muito e decorá-los? Aí a gente não tem realmente muitas opções quanto a isso. E qual é o problema? O problema é de fazermos associações incorretas nesse caso. Então, o que a gente tem que fazer? Ler com cuidado,
prestar atenção na forma que eles são feitos, lembrar que uma vez que você saiba ele, você vai utilizar para todos os sujeitos da mesma forma, ou seja, não vai ter estresse quanto a isso, certo? E vocês vão ficar sossegados, uma vez que vocês saibam as irregularidades do verbo. Elas são bem utilizadas? São. Infelizmente, elas são. Então, o que eu sugiro sempre, muita leitura de texto, leiam muitos jornais. Temos à disposição agora na internet muitos jornais online em língua espanhola. Vocês têm muitos textos, muitos livros, você tem podcast, você tem várias alternativas que você possa treinar um pouco mais isso em casa, certo? Aprimorar os seus conhecimentos. Então, a regra é sempre ter muita leitura. Quanto mais leitura você tem, mais você se aprofunda no tema, mais você guarda as fórmulas, mais você guarda as estruturas da língua e fica muito mais fácil para você discernir as diferenças a partir do momento que você for... ter que responder alguma questão, escrever alguma coisa em espanhol, certo? Então vamos ver os particípios irregulares em espanhol e quais são. Então, escribir. Se fôssemos seguir aquela regra da associação, provavelmente sairia alguma coisa como escribido, só que em espanhol seria escrito. Yo he escrito un libro. Ver. Também cairíamos na mesma regra errada. Então, ver é visto. Ele ha visto una película, ¿sí? Volver, vuelto. María ha vuelto de la escuela, ¿cierto? Morir, muerto. ¿Tem participio regular? Tem, profe. Y toma cuidado porque aparece bastante. Entonces, el dictador ha muerto, ¿sí? Hacer, ella ha hecho las tareas. Decir, dicho. O sea, el profesor ha dicho que tenemos que estudiar mucho español. Abrir, abierto. Él ha abierto el paquete. ¿Sí? Descubrir, descubierto. Colón ha descubierto las Américas o el país, como quieran. Poner, puesto. Él ha puesto la ropa. Romper, roto. Ela roto el vidrio. Desculpa aí que a professora deu uma engasgada no verbo, certo? Então, esses são os particípios irregulares. Temos mais? Sim, mas esses são os mais comuns, os mais usados e os mais vistos dentro dos textos que estamos acostumados a ler por aí, certo? Então, eu sempre recomendo o quê? Muita leitura de todo tipo. Jornais, revistas, livros... Certo? Qualquer contato que você tiver com o idioma, quanto mais contato você tiver com o idioma, muito mais fácil você assimilar esse tipo de estrutura, esse tipo de irregularidades que são muito comuns dentro da língua espanhola. Então, sempre sugestão é muita leitura, muita leitura, muita leitura. E sempre trabalhar com... Use marca-texto, marcadores e vão separando. É sempre uma boa ideia você acostumar com a forma do verbo mais os marcadores específicos. E aí, sempre muito treino, fazer muito exercício também é muito bom para aprender, para guardar as estruturas, certo? Então, seguimos. Opa, a profe hoje não está bem mudando isso aqui. Então, pretérito perfeito composto. Complete as frases com pretérito perfeito composto irregular. Então, vocês vão dar uma pausa no vídeo aí de 2 minutinhos. Vamos ler com calma a questão, as alternativas, e nós já voltamos. Ok? Bem, voltando. Então, o que podemos ler aqui? Complete as frases com pretérito perfeito composto irregular. Então, aí temos dois sujeitos. Na primeira frase, temos um, ellos, que é um plural, alguma coisa, deseavam gravar novas músicas. Sim? E no segundo, que estamos falando de Miguel de Cervantes, o autor do Don Quixote, Miguel de Cervantes, alguma coisa, la obra maestra Don Quixote. Muito bem. Então, o que podemos destacar aí nas questões? A terceira, será que seria ela? Já temos um escribido aí que está meio estranho, acho que já poderíamos eliminar ela primeiro, né? Antes de qualquer coisa. Então, a escribido já não está dentro da forma do que aprendemos, já eliminamos ela fora. Muito bem. Aí temos... A alternativa A, que está assim, ha dicho, mas A se refere a alguma coisa em singular, não é? E aí estamos falando com um sujeito no primeiro que é plural, então já podemos eliminar. Então, a resposta aí seria
A, B. Então, seria: Eles han dicho que deseaban gravar nuevas músicas. Por que han dicho? Porque estamos falando de eles, certo? Um plural. E a nossa alternativa aí está em plural. E o segundo, Miguel de Cervantes, eu estou me referindo a uma pessoa como terceira pessoa do singular. Então, Miguel de Cervantes ha escrito la obra maestra Don Quijote, certo? Então, temos aí uma terceira pessoa em singular, certo? Que está fazendo esse papel. Estamos dizendo que ela escreveu essa obra, la obra maestra, que em espanhol seria a obra-prima, que falamos em português, Don Quijote. Quem não leu, recomendo bastante a leitura. É meio complicadinho, mas vale a pena, certo? Então, relembrando, pretérito perfeito composto é um verbo em passado composto de dois elementos, o verbo haver mais o verbo em particípio trabalhando em conjunto. O verbo haver vai te dar a pessoa, certo? Ou seja, quem é a pessoa que está realizando essa determinada ação, e o verbo em particípio vai te dar a ação especificamente, certo? Que foi realizada no passado. Temos duas formas do pretérito. Desculpe, do particípio. O particípio pode ser tanto irregular, regular, quanto irregular. Quando falamos do particípio regular, estamos falando daqueles particípios que eles seguem a fórmula de conjugação: ado, edo, ido; cantado, bebido, vivido. E os irregulares é que fogem dessa fórmula, ou seja, eles vão ter uma estrutura diferente. Vantagens: uma vez que eu sei o particípio, eu vou utilizá-los igualmente para todas as pessoas sem nenhuma complicação. E uma vez que eu sei as pessoas do verbo haver, eu também não vou ter nenhum problema para conjugar os verbos, certo? Então, lembrando, cada tempo verbal em espanhol vai ter um marcador temporal específico. Os marcadores do pretérito perfeito composto estão sempre relacionados a um tempo recente. Por quê? Porque ele é um passado recente e ele é um passado que sempre se refere a algo que ainda não terminou. Aí você fala assim: como não terminou? Normalmente a minha referência para usar esse passado é algo que ainda está acontecendo. Por exemplo, este mês, este dia, este ano. Então eu não posso mudar isso. É uma referência recente. Tendo essa referência recente, ele vai continuar sendo um passado, ou seja, a ação já aconteceu, mas o meu dia, ou seja, a minha referência de tempo ainda continua aí. Então eu não tenho como eliminá-la, quer dizer, ela não terminou ainda, eu não posso usar um outro tempo verbal nesse momento, certo? Então, sempre vou utilizar este tempo verbal. E quando eu quiser mencionar alguma coisa em passado cuja referência verbal não seja tão, digamos, a referência temporal não seja tão necessária quanto essa, eu vou utilizar o quê? Eu vou utilizar esse tempo também. Ah, e uma curiosidade: é bom que vocês tenham isso, digamos, em mente quando forem interpretar ou ler um texto para alguma prova, para algum concurso, ou para alguma interpretação de texto específica. Esse tempo pretérito perfeito, ele é utilizado muito em literatura e em textos jornalísticos também. Mas ele é muito mais utilizado na Espanha do que na América Latina. Então, por exemplo, se vocês olharem os textos latino-americanos, textos que são escritos no Chile, Uruguai, Paraguai e Argentina, textos jornalísticos, textos de blog, ou mesmo a própria literatura, vocês vão ver algumas menções deste tempo passado, mas são bem poucas. Em espanhol se usa muito mais, certo? Tá errado, tá certo? Na verdade, não tem errado e certo, é uma questão só de escolhas gramaticais nesse caso. A Espanha usa muito mais porque ela prefere usar essas três marcas temporais bem específicas. A América Latina prefere usar um outro tempo verbal e seguir direto, certo? Então, eu espero que essa aula tem ajudado vocês a discernir as diferenças existentes, sim, entre os verbos, principalmente o pretérito perfeito do composto, que é esse que vimos hoje, sim. E espero que tenha ajudado vocês a conseguir passar em algum concurso, a conseguir fazer uma boa leitura de um texto, a conseguir resolver uma boa questão. E sempre foquem nisso. Muita leitura, muita interpretação de textos, textos variados são necessários. Quanto mais leitura você tiver, quanto mais textos você ler, você vai introjetar essas estruturas dentro de você e vai ser muito mais fácil localizá-las e interpretá-las conforme for necessário. Ficamos por aqui e nos vemos na próxima aula. Tchau, tchau!